Ai, meu Deus, lá vai eu ter que botar legenda nisso também. Não, ele não só falou isso, não. Meu Deus, você falou duas palavras e deu isso tudo de frase. Eu queria saber por que que meu boneco tá com uma adaga na capa se eu não equipei essa adaga. Olha, que vê se você não faz caca dessa vez não, hein? Eu, né? Vê se Tava não. testando a gameplay do jogo. Ó. Não tem água para você pular também não, né? Peraí. Por que tá mostrando pra eu assassinar alguém com a adaga? Olha, tem um pedaço de presunto aqui no chão, mano. Nem é. Isso é chão ou água? É, tá com a cor da água, né? Mas é chão, porque eu tô vendo o mato aqui da árvore. Eu não vou arriscar, não. Errou. Morreu. É ruim, já tô andando já. Voltando à conversa dos caras ali. Tá bem baixa, mas. Se eu matar esse cara aqui, eles vão ver, cara. Tem um outro lá atrás que pode ver. Como é que marca mesmo? Caraca, eu não posso ficar em pé não, senão ele me enxerga. Eita, Natsuki. Ele suspeitou, mas não me viu não. Ele tá vindo ver o que aconteceu, o que ele tava vendo aqui. Ah, de qualquer forma eu separei eles, ó. Toca o sininho aí pra ele ir pra aí. Eu não quero brigar com ele. Beleza, Natsuki. Tá, eu quero brigar com esse aqui embaixo. Ah lá, chamei os dois de novo, com o sininho. Não sabe nem chamar no sininho, tá tipo. Cara, eu não treto mais de frente com esses bichinhos, maluco. Não vou nem tentar. Você consegue, eu não. Por quê? Eu consigo e você não. Não sei, meu boneco não tem reação na hora de matar o cara. Ó, um tá aqui embaixo. Pô, tem muito cara. Acho que a gente vai ter que passar esse aqui no stealth mesmo, hein? Sem matar ninguém, eu quis dizer. Ou eu posso me tornar invisível e sair fazendo a chacina aqui nesse lugar, mano. Deixa eu ver como que tá as paradas aqui. Eu tenho que subir aqui em cima, que eu tava recuperando a sombra. Eu ranquei um pouquinho do meu poder aqui. Deixa eu vir pra cá. Aqui é o canal. Eu vou passar por cima tranquilo, cara. Eu matei um calango aqui, mano. Quero nem saber. Tava mais sombra, mano. A sombra aqui eu que domina. A Tem outra um ali. cara embaixo de mim, né, cara? Oh, por que você não Tem. marca os caras no mapa? Não mata os caras no mapa? Não marca os caras no mapa?
Sei. Por que você também não marca? Eu marquei uma aí, ó. Aí, marquei um pra você também, aí. Marca. Ah, você marcou outro. Deixa eu arranjar uma posição aqui que o cara não veja que eu vou matar esse aqui. Não olhe pra trás. Ah, o branquinho vai olhar pra cá. Não posso matar esse aqui. Usa o sino para atrair ele. Eu não. Fui pra luz. Ah, esse cara aí do branquinho vai acabar me vendo. Eu tinha que ter feito isso quando ele não tava aqui. E eu não vou chamar ele de novo, senão vai chamar o patrão outro também. Caraca, estão perdendo mó tempo nesse início. Tá, acho que agora dá pra chamar ele sem o outro ver. Por que que não aparece a opção pra matar ele, maluco? Apareceu muito rápido. Tá difícil aí, Natsu? Tava esperando aparecer a opção, que eu fico apertando e não acontece nada. Você não tá fazendo nada, seu safado, cara de pau. Tô só na vigia aqui. Pior que o cara tá de frente pra onde tem que ir, eu acho. Vou matar esse outro aqui que você não teve coragem de matar. Tem um cara de assassino, pô? Vou matar na frente do outro que vai vir ali ainda. Ou não. Não, não aparece a opção pra matar ele, maluco. Agora eu vou matar. Ih, não tem como passar pelo buraco, não. Eu tive que descer pra matar ele aqui. É, Nick. Ó, tem um pergaminho aqui, ó. A gente até esqueceu dos pergaminhos. É verdade, pergaminho. Tem um aqui embaixo. Nossa, olha que bug! O quê? Aqui tem uma porta, só que pra mim não tá mostrando que tem uma porta. Só quando eu chego perto. Sou com maledito. Ai, ai, ai. Nossa, a distância dessa sombra é muito curta, cara. Caraca, eu não consegui subir em cima da casa. Você pegou o pergaminho daí? Não. Fica do outro lado. Tá embaixo. Verdade. Dedicar com a porra. Jovem, deixa eu te mostrar como é que um ninja age. O ninja age passando isso aqui sem matar nada, né? Mas você já cagou em tudo. Eu mato tudo! Beleza. Ah, a gente tem que matar também. Tem uma coisa aqui dentro. Será que dá pra entrar por trás? Não. O caminho é aí por trás. Não. Tem nada aí atrás, não? O caminho é por dentro.
Certeza? Absoluta. Tem que subir por cima da casa. Eu quero só olhar aqui o que tem aqui atrás. Caraca, tem muita coisinha nessa coisa, né? Nesse mapa. Tá entrando, hein? Você achou aí? Você achou? Como é que olha as habilidades mesmo? E que Esque. Esque era Gun Skills. Não sei. Eu tenho 2 pontos. Cara, eu queria colocar todas as skills do jogo. Pega mais um ponto aqui, então. Eu quero a trap. Tava vendo no, quando eu tava editando o vídeo, tava vendo as skills quando eu passei o mouse em cima. Tem uma aqui que acho que é pra fazer armadilha. Tô com quantos pontos? Meu jogo Tô com. travou. Ah, destravou. Tô com um ponto. Eu acabei de gastar os 2 que eu tinha. Tem mais nada aqui não? Não achei mais não. O jogo é muito mal trabalhado nesse negócio de loot. É, o caminho é aqui mesmo. É aí por baixo? É, por cima. Ah. Eu pensei que você tivesse voltado. Não, pera aí, onde você tá? Vem até o final e sobe no teto. Você tá embaixo ainda, né? Tô. Então, vem até o final e sobe no teto. Aqui te esperando. Tem um cara na frente, eu não tô vendo outro. Eu tenho que trocar meu botão de marcar para poder continuar agachado. A outra ali. Esqueci de trocar minha skill, mano. Tem muito arqueiro. Tem mais um guarda aí na frente. Uhum, ele tá vindo na minha direção. Eu não consigo ver ele, não. É, ele tá. Os arqueiros vão mudar de posição, eles vão me achar aqui. Deixa eu sair daqui. Ai, meu Deus, tem outro ali. Nossa, ele me matou invisível! Beleza, Matheus. Cara, eu fui no shift. Cara, eu diminuí muito o volume desse jogo, não tô escutando nada. Eu fui no shift, maluco. Os arqueiros começam a tirar no vento, cara. Parece que não tomaram o remedinho deles, não. Né? Cara, e tem guarda em todos os lados ali, maluco. Eu fui passar invisível lá pra trás, tinha mais um. Eu fui passar por ele, ele me achou e me matou. Mesmo andando devagarinho. Eu não sei como que cancela o teleporte. Eu também não sei. Não teve um tutorial, nada ensinando isso. Opa, cadê o guardinho que fica ali? Eles vão sair na sua frente. Ele foi, tinha passado pra esquerda. Aproveitar e trocar meus controles. Cadê a marcação? 4, 5. Vou botar no scroll. Não tem como. Pô, só posso marcar no R mesmo.
É jovem, tá dentro d'água aí. Tô pensando. O que aconteceu que hoje você tá passivo, não tá matando ninguém? Já tomei muito coice hoje. Eita. Deixa eu ver aqui. Ah, tem uma habilidade que você enxerga por trás da parede. Eu acho que ela seria útil nesse lugar. Só que eu já gastei meus pontos. Olha o pergaminho. Pergaminho. À direita aí embaixo. Essa parada central aí. Entendi nada. Ele tá voltando. Viu nada. Viu nada. Oh, era só uma sombra. Você faz carinho no cara em vez de matar? Hum? Você faz carinho no cara. Você finge que vai cortar o pescoço dele, mas corta o vento. É só uma desculpa pra agarrar o cara por trás. Também. Vou pegar aquele pergaminho ali, mas aquele cara tem que voltar. Nossa senhora, achei que ele ia me dar uma flechada. Chegou com trauma da outra vez? Nossa senhora! Ah, o cara tem aim bot? Dá pra ir lá. Olha o cara daí de baixo que me matou, miserável. Oh! Ele vai te ver não, ele vai mirar lá pra baixo. Ele vai chegar no canto ali e vai virar lá pra baixo. Ó. Isso, hein, covarde. Engraçado, a gente some com o corpo do cara, fica o sangue no chão, mas o sangue não corta. Onde você tá? Porque eu quero voltar aí, maluco. Você já nasceu? Aham. Ah, nasceu aqui dentro. Eu vou lá pegar aquele pergaminho. Consegue pegar o pergaminho sem morrer? Consigo. Eu sou um mestre ninja. É porque eu fui sozinho e você não quis ajudar. Ah, ô mestre ninja, tem alguma coisa errada nesse mestre aí não, né? Ó, eu vou pegar na frente do cara. Ainda passo correndo ainda que nem louco, ó. Meu. Você vai fazer sem matar ninguém mesmo? Vai tentar passar sem ninguém, matar ninguém? Não, já morreu, cara. Não, porque tem um monte de gente viva aqui atrás ainda, mano. Eu não gosto de ver esse cara vivo. Então mata tudo aí. O ponto que você faz pra mim também.
Olha que cara de pau essa Nikita, mano. Você vai matar tudo? Eu vou voltar aqui, Eu. porque... Eu vou me vingar daquele maluquinho que me matou ali embaixo. Deixa eu voltar antes que você morra. Vou começar com aquele arqueiro que você ficou com pena de matar, mano. Olha, se fosse comigo, o cara ia virar na mesma hora. Não, escutei um barulho. Ataque aqui. Sai. Tira o olho desse arqueiro, Nick. Tira o olho do arqueiro, Nick. Filhote de corno, mano. Caraca, de olho no bichinho, o cara vai e mata, mano. Se é pra matar, eu vou te ensinar como que mata, cara. É, depois de eu ter feito a chacina no primeiro mapa, né? Meu jogo saiu. Voltou. É que Não, nem menino. aconteceu. É que nem Meu jogo aconteceu comigo. iniciou. Ó, o cara que me matou já está morto. Já se vingou? Já. Estou feliz agora. Como que troca habilidade mesmo? O meu é segura aqui. Não tem mais nenhum arqueiro em cima, não, né? Não, já matei todos. Ai, Nesse botão não. Nikita! Esse botão é errado. Tô tentando achar o botão que Fodeu, porque o pegou. cara vai descobrir aqui, ó. Nossa! Ah, ele tá subindo aí. Ótimo, ótimo. Aí, é só matar de baixo. Ô, Natsuki, ô. Não, tem um outro aqui embaixo. Esse é que foi o meu erro. Fui tentar matar um e tinha outro. Aqui não vou fazer a mesma coisa, não. E esse da bolinha aí que tá marcado? Tem dois bolinhos, um amarelo e um branco. Então, o outro tá aqui em cima. Então, essa é a ideia. Matar esse aqui de baixo. Nada além de sombra. Pronto. Tô feliz. Ah, é, eu tinha que usar minha habilidade, quero testar ela. Ai, ai. Tem um cara aqui ainda, meu Deus! Deixa eu testar minha habilidade, vou botar perto dele. Só ver pra onde ele vai. Ele não se mexer, não tem graça eu pôr. Deu. Acabou aí o seu showzinho? Podemos ir? Calma aí que eu vou usar minha skill antes de abrir essa colunazinha aí. Ué. Nossa! Tá certo. Eu conjuro um poder, mano. Que maneiro. Já tem um cara aqui. Ah, queria usar. Pronto, te mato. Eu sou trevoso, cara, não me mata. Como que usa poder mesmo? O meu no F. Tá, ele assobiando de novo. Não, tô vendo os inimigos através da parede. Caraca, um monte de marcação, mano. Alguém Por tem que marcar, né? cima é mais fácil, por cima é mais fácil. Eu tô só marcando os caras que estão aqui. Escuta a conversa deles. Você gosta do mais fácil agora? Cadê o Natsuki? Tô sem sombra? Ué. Como é que eu vou recuperar aqui, maluco? Nossa, e aqui atrás, maluco. Deixa eu ver até onde o arqueiro vai. Eu quero testar essa minha trap, maluco. Ela não ativa sozinha, eu tenho que ativar.
Ele para na primeira bandeirinha ali. O outro para na segunda. Eles conseguem ver a marcação da minha trap, será? Não sei. Marquei todos. Marcou. Ai, como é que você faz a marcação aí? É skill? Essa vermelha Ah. é skill. Então, esse skill. Tá, agora eu quero testar a minha trap, maluco. Quando ele vier, eu vou usar. Deixa eu ver se ele vai conseguir enxergar ela no chão. Em direção a ela. Não, ele não consegue ver não. Aparece um negócio na cabeça do bichinho pra eu usar ela. Ah, eu levei o bichinho pro outro mundo, mano. Mundo das trevas, maneiro. Oi. Oh, sabe por que aquela mulher eu acho que não é a vilã mais? Porque Porque não ela tem quer como a salvar a gente. Imperatriz. Não, porque a gente não mata, cara. Não dá pra matar. Como que a gente vai fazer uma coisa furtiva e matar ela, sabe? É meio. Só se ela pega o trono, a gente tem que matar ela furtivamente no trono. Ah, fico imaginando como é que seria o boss nesse jogo aqui. Caraca, Nick, tem muita. Meu Deus, tem um cara na minha frente, maluco. Cara, minha trap mata dois ao mesmo tempo, será? Tarde Ah, demais. safado. Tarde demais. Já tava de olho. Pega meu a 22 metros. Eita. O que ele te viu? Não, tá vindo. Ninguém me vê não, Netsuko. Presta atenção. Mas eu só caio em água, né? Ah, aí você sabe que eu só tomo banho sábado. Vou lá matar aquele arqueiro ali em cima. Dá pra entrar dentro dessa casa aqui? Eu sei que tem caminho lá de fora. Cara, a essência é que ele recupera puxando o corpinho do cara, mano, para as sombras, é muito pouquinho. Tem que aprimorar isso. Olha. 74 metros, 76 metros, 92. Cara, tem um que tava 22 metros, mano. Tá, eu quero ir pro caminho com. Cara, tem um monte de objetivo pra gente ir, já percebeu isso? Objetivo o quê? Objetivo pra gente ir. Quando você aperta o corvo, ele te mostra onde é o caminho certo. Ah, jogo. E aqui tá mostrando. Pelo menos pelo que eu vi rápido, mostrou dois caminhos, mano. Lá. Tem três caminhos, quatro caminhos. Não, é três caminhos, três caminhos. Não, são quatro caminhos mesmo. Caraca, maluco. Eu só vou sair daqui depois que eu matar todo mundo. Aí tem dois juntinhos ali, eu queria testar minha trap. Só que eles não vão ficar muito próximos assim.
Será que eu faço isso aqui? É arriscado. Ah, acho que o que você usou deixou os caras marcados pra sempre, isso mesmo? Não, eu saí marcando todo mundo. Maneiro, pensei que a marcação ia sair, mano, depois, sei lá, de uns 5 segundos, por isso que eu não peguei skill, nem marco ninguém, nem nada. Ai, o outro tá vindo, miserável. Tem um outro que você alertou. Você alertou dois, tá? Só pra saber. Eu tenho três. É, daqui eu só vejo dois. Tinha que ter um ataque duplo ali, ó. Só pular nos dois ali, ó. E dei. Eu vou chamar a atenção dele. Não, acho que dá pra matar. Dá pra matar. Ele vai sair daqui antes de matar esse aqui. Essa aqui, ó, isso aqui atrás pra gente ir, olha. Sim, é um caminho. São quatro caminhos que a gente tem que ir. Ah, já tô aqui, cara. Vou aqui. Ok. Pergaminho tá por aí. Pergaminho aí, cara. Pergaminho. Não, tem uma casinha aqui. É a casinha ali. Fiz merda, vou tentar corrigir. Não creio! Quase que eu morri, maluco! Um ano pro boneco matar o cara. É, tem um pergaminho pra esse lado aqui, né? Nikita, Nikita. Tá aqui perto, 27. Labirinto, gostei. Ah, tem guarda nesse labirinto. Deus, o bicho virou aqui do nada. Olha, ele tá com fogo no coração, mano. Tem outro. Ai, ai, ai! Eu vou fingir que não vi isso. Por que os caras estão com esse foguinho? Você percebeu? Não. Você matou um bem aqui, tem um foguinho flutuante. Onde eu matei também ficou um foguinho flutuante. Não, deve ser coisa nóia sua aí.
característica da sua skill, mano. Porque esse que você acabou de matar não apareceu. Tá em cima da gente o pergaminho, 6 metros. Verdade, agora que eu vi que tem um fogo flutuante mesmo. Ah! Acho deve ser achei... bug. Eu acho que eu achei o caminho, Nick. Ou não? Eu consegui subir, mas não tem caminho pra ali. Ah, mas tem mais treta aqui em cima. Tem mais soldados aqui em cima. Cara, estão todos eles com esse foguinho agora, maluco. Onde que tá o pergaminho? Pra trás? Ih, chamei dois. Você vai ter que matar um. Boa não. Tem mais um aqui, mano. Tem um terceiro. Eu morri. Beleza, Antissou. Eu morri? Beleza, Antissou. Eu morri. Ó, ah, vou morrer. Caramba, beleza, meu mulher travou. Eu morri. Meu boneco ganhou ali embaixo. Tinha um terceiro e o boneco não atacou. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Caralho, eu fiquei apertando, o boneco garrou debaixo da paradinha, maluco. Eu não podia bater debaixo do negocinho. Não, detalhe. Você vai ter que matar um. Beleza, eu mato um. Aí eu mato o cara, cadê o cover? Cadê o cover? Pra que cover? Nossa, muito traíra, cara, muito traíra. É minha vingança. Vingança. Quero ver se vai postar isso. Vou sim, pô. Não, o vídeo fica completo. Era pra debugar o foguinho, pô. Ah, tá. O fogo do seu rabo, só se... Que isso, menina rebelde. Hã? Deixa o cara me ver. Não, deixa ele não. Me viu não. Era só pra pegar essa kill. Olha que miserável! Catei o bagulhinho dele no chão também, só de ruim. Que era pra fazer? Não entendi, é pegar aquilo, né? Eu sei como é que eu vou matar aqueles caras, não vou precisar da sua ajuda não, seu verme inútil. Ah, tô vendo. Acabou atrapalhando tudo. Eu vou botar a trap, quero ver se a trap mata dois. E o que que vai acontecer se matar só um, o que que ele vai fazer, mano? A única trap que eu conheço é você, cara. Isso, por que o pergaminho tá pra trás, cara? Tá, eles vieram até aqui. Agora só vai vir um, óbvio. Só tinha um perto. Nem Kel. Caraca, ele viu o cara pro outro mundo, maluco. Que maneiro. Ah, agora vai vir dois. Ótimo, porque agora eu não tenho a porcaria da skill. Tá certinho isso. Ah, o cara lá de cima, ele passa por trás aqui. Por isso que ele me viu, por isso que ele me viu naquela hora. Ah, eu queria ter minha skill agora, mano. Nick, gostou de morrer pra mim? É um lixo mesmo. Sou ninja, cara. Enquanto você morre, eu sobrevivo. Ai, meu Deus, tem um cara aqui em cima ainda.
Ele não sai de perto da luz, eu vou matar ele atrás da luz, tá? Felipe, tô nem aí. Eu não vou ter skill pra fugir desse. Ah, Nico, eu sou muito ninja, na moral. Que isso? Morreu? Nossa, você viu o grito que o cara deu? Não. Cadê um gritão? Ó, encontrou o corpo do céu aí, ó. Ah, ele deu um gritão, cara. Opera a sombra porque tá vendo um cara aqui. O cara passou aqui por mim, eu nem vi. Cara, não sei como é que ele não me viu. Aí tem outro. Marca os caras, né? É verdade. Ah, ele vai descer aqui, mano. Pergaminho aqui. Ó, oh, 3 pontos de habilidade. Fala, o cara nem some com os corpos. 112 metros, 152. 111, caraca, tá tudo longe agora, mano. O objetivo tá aqui no meio. Um caiu, falta 3. Eu não acredito que você vai dar essa volta toda. Tem que você dar a volta toda lá pelo labirinto pra chegar aqui de novo. Na frente do outro de novo. Eu sou escroto. Ele vai virar em você. Igual virou comigo. Ah lá, com você ele não vira. Ai meu... Tinha que encontrar o corpo, né, Nath? Ah, ele não encontrou, você tá vendo ele ter gritado aí? Eu não vi ele gritando. É, e os pontos ali que caíram? Ah, mas eles caíram com um ponto com você... Ó, oh, as marcações mesmo. Sumiram? Ah, é que a gente morreu. Não, já matou tudo, pô. Já matamos tudo aqui, pô. Apesar da marcação ter saído... Do outro lado, isso aqui a gente matou tudo. E aquele pergaminho ali, ó? Tá mais perto.
Que arqueiro filha da pulga, maluco. Eu ia matar o cara, parece um arqueiro na hora. Sabe que eu fiz uma conquista aqui sem querer, né? De matar o cara na frente dele. Ah, achei o pergaminho. Boa. Ela tá chegando Natsuki. nele, miserável. Não, eu não apertei pra matar ele não, Natsuki. É porque você pegou a skill que nem eu. Tem uma skill que você... É o cara de frente, ele mata instantâneo. É em cima da skill do corvo, é a segunda, se não me engano. Eu vou aqui, vai enxergar esse corpo aqui, não. Cara, o cara vem na velocidade do cão. Tem como colocar uma tecla pra fazer tudo? Tipo, marcar, matar. Queria botar ah, um. Queria botar já, um que é, já que é macro no joguinho? Que macro, cara? Deixa eu fazer um teste aqui. Ah, controles. E definir. Eu quero botar o mesmo botão de matar, interagir. Na verdade, interagir. Quero botar pra marcar. Inteira de continua sendo E. E pronto. Vamos ver o que, que acontece. Ó, o E tá marcando. Eu quero ver se ele, tem, se ele também continua interagindo. E não era pra conflitar. Ai, não posso jogar sombra atrás dele por causa da luz. Cadê sua habilidade de enxergar todo mundo atrás de parede? Tá achando que é de graça? Caraca, acho que tá tudo morto também. Não. É aqui dentro, mas temos que quebrar alguma coisa. Para entrar. O boneco escorregou no quiabo. E sentou em cima, né? Sentou em cima, escorregou no quiabo e sentou em cima. Tá doido. Onde eu tô? Eu tô voltando no jogo e não sei. Não, achei o lugar. Quebrou? Uhum. Abriu algum caminho em cima? Porque aqui abriu. Ah, vou quebrar outro. Por aqui acabou. 110 metros, outro 108 metros. Caramba, onde sai daqui? Vamos me seguir, jovem. O jeito que eu entrei vai ser o jeito que eu vou sair, pela janelinha. Nem abri a portinha.
76, 76. Por que a gente tem ele devagar se não tem mais ninguém aqui? Porque é bom pra coluna. Não é não. Tá aqui. Deu 6. Por que essa luzinha tá me seguindo? Aqui é a Natsu. Não, já tá cheio, não vou pegar isso ainda não. Deixou com o pergaminho pra trás? Deixou, pergaminho e um caminho. É, o pergaminho tá no caminho. É, mas tem outro lá atrás também. É que aparentemente é o caminho, o último caminho, não é? Não. Tá tudo tão bonitinho. Falta mais um. Aqui, ó. Tem um arqueiro aqui, seu miserável. Querendo convidar o cara pra sair, bora lá matar ele. Ele tá vindo, tô esperando ele vir. Eu não, eu vou matar ele antes. Ih, ele desceu! Vou marcar pra você. Você marca só os próximos de você, não marca todos não. Caramba, não é pra morrer nenhuma vez, mas o Natsuki? É, você morre direto. Ah, não. Caramba, não acredito que você fez uma conta na Steam com o meu nome pra ficar morrendo e colocar no seu vídeo. Aham, claro. Sem edição, sem nada, né? Aham, isso aqui todo editador diria. Editor. Editador é foda. Não vou nem falar nada, ele. Cara, você ficou meia hora aí só pra matar um cara, mano. Sério? Cara, meu serviço é profissional, tá? Vou te mostrar como é ser pego. Então você gosta de ser pego. Tá doido. Olha, sem querer eu tô indo no caminho do pergaminho. Peguei o pergaminho, tô com 5 pontos. Ai, tem outro ali, meu Deus! Tá guardando isso aí? É um convite pra matar esse aí? Tem outro ali. É, e eu acabei de ser visto. Tá, eu tive que usar a habilidade pra ele não me ver. O cara não entendeu nada, né? Aí, guarda a espada. Eu vou te matar. Em cima de você. Poderia até marcar ele, mas ele já estava marcado por você mesmo, eu acho. Pegou aí? Colocando a habilidade aqui. Thank you.
Mata todos? Não sei, mas tem um que tá andando aqui embaixo. Acho que não tem mais ninguém, não. Qualquer coisa me torna invisível. Isso aí é água. Sim, vai lá. Quebra ali. Eu não piso ali, maluco. Meu Deus, tô pisando na água. Droga, joguinho. Cara, eu só vou me sentir seguro de pisar nessa água aí se a gente for no outro lá e não tiver água, mano. A gente quebra outro e volta aqui. Se aqui tiver assim ainda, aí eu piso. Eu não vou me arriscar entrando nisso aí, não, mano. Tem que ter alguma coisa pra fechar essa água. Ou talvez Acho que tenha que é. fechar outro também. Ah, mas aqui tá mostrando que é rasinho, maluco. Acho que eu vou arriscar. Arrisca ou não arrisca? Cara. Acho que isso aqui fecha a água, né? Não, se tivesse outro caminho pra ir, ele ia mostrar, mano. Isso eu tô mostrando aqui e o caminho lá de trás que a gente não foi. Ah, é raso, tem uma vela aqui no chão, pô, na água. Pisa aqui pra você ver. Beleza. Já pisei. Tem uma vela ali, mano. Caramba, então o nosso personagem não sabia nadar? É. Jogo é muito. Sai que eu tô passando invisível. E não tem habilidade, droga. Olha, Nick. E ele tá com dor nas costas ainda. Oh, quando você dá a sombra, você deixa uma sombra onde você tá. Uhum. Eita. Nossa, agora eu matei todos, cara. Que da hora. O arqueiro já quase. Meu Agora eu marco Deus. todos na fase. Na fase! Ah, não, ali ó, marquei todos já, ó. É, desse lugar aqui, né? Meu Deus, vai vir outro. Ainda bem que ele olhou pro outro lado. Diga onde você vai, que eu vou correndo. Cara, não vem até mim, não. Vai até o Nick. Vai sair daqui. Não olhe pra mim, arqueiro. Isso. Tá embaixo, eu vou pra baixo. Tá mais embaixo. Eu quero morrer com o pergaminho no meu bolso. E viu aí, jovem?
Quer ajuda? Nossa, não entendi como que esse cara me viu. Deixa que eu mato os dois pra você. Ah, só vai vir um. Aí trollou. Que bonito. Não entendi por que não marcou aquele arqueiro ali, não. Tava muito longe, pô. Demorou demais. Mai. Calma aí, não quebra não, quebra não, quebra não, quebra. Vamos pegar o pergaminho, vai que acontece uma cena e a gente sai daqui. Pergaminho tá onde? Tá aqui embaixo. Tá por aí por baixo. Tá aqui, ó. Aí sim. Agora você pode quebrá-la se você quiser, tô feliz. Não aconteceu nada, tem que ir pro centro em cima. Ah, tem um cara vivo aí, ó. Marquei, tentei marcar, marquei de novo. Ó, olha só como é que ele vai, maluco. Droga, eu queria matar ele por cima, mas aqui não tinha caminho pra ir por cima. Por ele. Demorou demais, né? É, né? Nossa, onde eu tô? Caraca, agora que eu vi, já recuperei minha paradinha. Vou usar de novo. Será que multiplica? Tá achando que é Jesus pra ficar multiplicando? Tá com dor na coluna? Caraca, vai que tem um bicho louco da vida aí. Entrou aqui? Antes? Antes não. Aí, se eu for visto, eu uso invisibilidade pra sobreviver. Aí quando você chega no cara, você não tem skill pra fugir. Olha, saudade de olho na gente, mano. Será que foi isso mesmo?
A cara dela. Se prepare para morrer, Nick. Está preparado? Caramba, tá certo. Eu vou deixar você subir sozinho, vou ficar só aqui embaixo olhando. Quantas luzes tem lá em cima pra me pegar um Oi. anel? Morreu? Não, tem que pular direto, cara. Como assim pular direto? Esse é o de perto. Esse é o de perto. Ai, caí, droga! E eu caí quase pegando no de baixo, maluco. Não pode cair não, maluco. A chance de você pegar no de baixo é muito alta. Ai, morri. Fudeu, porque eu disse uma roda. Caraca, eu não. Ai, não foi, droga. A saída é mais em cima. É. Eu me fudi. Vai na sorte. Ai, me ouvi. Pronto. Cara, é muito ruim. É mais em cima, fodeu. Droga, não fui. Vê se tem algum baixo. Tá, em cima acho que só tem mais um. Ah, jogo, qual é? Não! Tá muito bugado pra mim. O primeiro andar tava com a luz, aí ela não me pegou. Eu fui pro segundo, a luz me matou. Tipo, sem sentido. Tem luz embaixo, no meio e em cima de cada andar. Cada andar tem três raios de luz. Só que o primeiro não tava me pegando. Ela vai revelar alguma verdade. Cara, aquela é a Imperatriz do Mal, mano. Ah,
Eita. No finalzinho que o personagem aparentou ser. Tem uma expressão, né? Ele correndo ali. Não, eu acho que ela é do mal mesmo, cara. Nem fodendo. Não, mas mesmo. Olha só, vamos lá. Mesmo que ela fosse do mal, ela sumou num ser das sombras. Porque eu nunca vi um ser das sombras ser do bem. Tipo, eu acho que ele deveria mesmo assim obedecer ela, mesmo que ela fosse do mal, maluco. Mas. Era um espírito de vingança. Sim. Aparentemente, né? Nem ele sabe se ele é o que ele é. Não, Agora que parece caso que até descobriu. uma conversa de retardado.